próxima paragem, Santa Luzia. Próxima paragem, bairro do Amial. Próxima paragem, bairro do Amial. Próxima paragem, Capela Senhora de Fátima. Próxima paragem, Capela Senhora de Fátima. Thank you.
Próxima paragem, Arca d'Água. Próxima parada, Arca d'Água. Próxima paragem, Centro de Saúde de Paranhos. Próxima paragem, Centro de Saúde de Paranhos. Próxima paragem, Val Formoso. Próxima paragem, Val Formoso. Próxima paragem, Constituição. Próxima paragem, Constituição. Próxima paragem, Hospital de Santa Maria. Próxima paragem, Hospital de Santa Maria.
Próxima paragem, Lapa. Próxima paragem, Lapa.